Eu sou a Marina Correa, eu sou o ponto focal para a temática de oceano no WWF Brasil. Eu acho legal lembrar que o Oceans 20 ele é agora, mas ele também vem de um movimento que está acontecendo já há muito tempo por muitas organizações e muita gente que reconhece a importância do oceano, né? Então ele vem de um passado, né? E ele é o presente que traz exatamente esse espaço que é tão necessário para se discutir a conservação marinha. E não só a conservação marinha, né, mas a gente está falando também de uso sustentável, a gente está falando também de economia, né, e talvez principalmente de economia nesse sentido. Então é um momento para discutir isso, e é um momento para a gente sair com pedidos muito claros ao G20, que até como a professora Letícia Cotrim falou no painel agora há pouco, talvez se a gente fizer uma conta por cima, os países do G20 têm 90% das costas do mundo, né? Então é um momento para a gente discutir isso, olhar para isso e fazer os nossos pedidos, né? E também, apesar de ser um ponto no presente, ele é o começo para um futuro, né? Então também é um movimento que inicia agora ou se fortalece agora no G20, com o Oceans 20, mas que a gente consiga dar continuidade para ele nos próximos G20s. E também em outros frameworks internacionais, né, como o Marco Global da Biodiversidade, em que o oceano é super pouco presente, ou a Convenção do Clima, em que o oceano vem se tornando cada vez mais presente, e o G20 é o fórum que você vai discutir economicamente como transformar as metas desse marco em ações, em implementação, né? Então eu acho que a importância dele passa bem por aí, né, num momento de discussão, num momento de encontro e fortalecimento da agenda.